Deixa eu dar uma ajeitadinha aqui, porque a Sofia foi no mercadinho comprar umas coisas que eu estava precisando. Daqui a pouco ela vai chegar e eu vou ter que arrumar tudo. Ih, já vem ela. Deixa eu colocar isso aqui. Mamãe, já comprei as coisas que você pediu. Já, filha? Que legal. Nossa, quanta sacola. Não tá pesada, não? Não tá não. Você pode me ajudar aqui, por favor? Claro, filha. Deixa a mamãe pegar aqui as sacolas. Deixa um pouquinho em cima da mesa. Você trouxe essas bolsas todinha, filha. Por que você não pediu pro rapaz da venda te ajudar? Ah, ele queria me ajudar, mas eu falei que não precisava, que eu era forte. Ai, tá bom então, filha. Mas tava meio pesada essas bolsas, hein? Tava não, até que eu aguento. E você comprou tudo que a mamãe pediu? Comprei tudo que tava na lista, tá tudo aí. Agora tem que ver logo, porque tem coisa gelada e tá muito calor, pode acabar derretendo. Boa ideia, filha. A mamãe vai tirar tudo que tá ali na bolsa. Vou colocar em cima da mesa, vou separar pra poder arrumar na geladeira. Depois que você arrumar tudinho, você deixa eu tomar um sorvete? Claro, filha. Você me ajudou, então depois a mamãe te dá um sorvetinho. Deixa só eu guardar tudinho pra não ficar essa bagunça aí na cozinha. Tá bem, eu espero. Você quer ajuda pra guardar isso, mamãe? Não, não precisa não. Pode deixar que a mamãe vai arrumar tudinho. Então tá, daqui a pouco eu volto pra tomar o meu sorvete. Tá bom, filha. Volta assim. Olha quanta sacola que a Sofia trouxe. Devia estar pesada essa bolsa. Deixa eu começar a tirar as coisas aqui de dentro pra ver o que ela comprou. Se ela comprou tudo. Olha, ela comprou suco de kiwi, que em casa eles adoram suco. Aí tem suco de morango e suco de laranja. Então 3 caixas de suco. Deixa eu ver aqui na outra bolsa o que tem. Geleia de uva, que eles gostam pra colocar no pão, na torrada. Geleia de morango. Deixa eu ver o que mais. Ah, polpa de tomate para poder fazer molho pro macarrão. Deixa eu ver o que mais. Caldo de carne. Eu gosto de colocar esse caldo de carne quando eu faço cozidos. Deixa eu ver o que mais. Pêssego em caldas. Elas adoram de sobremesa. Isso aqui, a sardinha. Latinha de atum, né, na verdade. Refrigerante. Refrigerante eles não tomam não, mas eu sempre gosto de deixar por causa das visitas. Uma caixa de ovos. Deixa eu ver o que mais tem aqui. Iogurte de morango. Iogurte de mel. E iogurte de baunilha. Na verdade é um flan, né? É um pudim de baunilha, um flanzinho. Vamos ver aqui a outra bolsa. Ah, eu acho que essa bolsa aqui é do gelado que ela falou. Se bem que esse aqui também tem que estar na geladeira. Olha, comprou uma caixa de sundae. Tá muito quente, então elas adoram sorvete. Pizza de mussarela. Eu gosto de comprar de mussarela porque nem todo mundo gosta de um monte de coisa na pizza. Aí aqui em casa eu coloco o que elas gostam em cima. Uma caixinha de mini chickens. A caixinha de picolés, que ela adora picolé e tá calor, né? Depois eu vou dar um picolézinho pra ela. E um pacotinho de bacon. Eu gosto de usar bacon em várias coisas aqui em casa. Agora aqui deve ser a bolsa das frutas, né? Ah, tô certa. A gente já estava sem frutas aqui em casa. Então ela comprou uma penca de bananas, uva. Tem essa outra uva aqui, que aqui em casa cada um gosta de um tipo de uva. Laranja. Mais laranja. Pera. Ah, e tem ó, pimentão para fazer molho. Tomate. Serve para fazer molho e para fazer salada também. Outro tomate. Cenourinha. Aqui em casa algumas gostam de cenoura cozida, outras gostam de cenoura crua na salada, raladinha. Então tem bastante cenourinha. E o que eles gostam muito aqui em casa que é brócolis. Ó, bem verdinho. Deve estar uma delícia. Olha quanta coisa ela comprou. Então agora eu vou arrumar tudo na geladeira. Nossa, quanta coisa, mamãe. Eu nem acredito que eu trouxe isso tudinho na sacola. Foi sim, filha. Coisa pra caramba. Agora a mamãe vai guardar tudinho. Você já voltou pra pegar o sorvete? Eu achei que você já tivesse guardado. Não, filha, ainda não. Mamãe só tirou das sacolas. Ah, tá. Então eu volto depois. Tá bom. Então deixa eu começar organizando os sucos na parte de cima aqui da geladeira. Eu gosto de colocar as caixinhas todas assim com o sabor do suco virado pra frente pra eu poder ver direitinho na hora que eu for pegar. Vou colocar o refrigerante aqui do lado. Aqui embaixo vou colocar a caixa de ovos. Tem até uma caixinha aqui com restinho de leite que eles deviam estar tomando. Vou deixar aqui em cima. Vou colocar a geleia de morango, que tá aqui. Vou pôr lá atrás. E vou pôr também a geleia de blueberry. Eu falei que era de uva, mas eu acho que é blueberry. Vou botar ali.
Tem também essa bandeja aqui com frutas picadinhas. Tem mamão, melancia e maçã. Eu já gosto de deixar assim cortadinha, que aí é fácil para elas virem aqui e pegar. Vou deixar bem aqui. E vou colocar também aqui na frente os iogurtes. Vou botar aqui o pudinzinho e os 2 iogurtes, o de morango e o de mel. Vou colocar o pêssego e a sardinha bem aqui na porta da geladeira. Vou colocar também a polpa de tomate. E nesse daqui eu vou botar o caldo de carne. Pronto. Aqui na parte de baixo já tem um cupcake, um potinho com manteiga, que eu vou botar mais organizado. E tem aqui um pote de salada, que eu gosto de deixar pronta já aqui. Aí acho que aqui tá bom. Então vamos colocar agora aqui nas gavetinhas. Vou colocar as frutas aqui na gavetinha para ficar bem organizado. Vou colocar aqui a banana. A banana na geladeira é bom que ela não estraga. Vou colocar as laranjas. A uva. A outra uva. E a pera. Pronto, agora vamos ver se vai fechar essa gaveta, né? Com esse monte de coisa aqui dentro. Ah, fecha assim. Agora aqui na gaveta de cá, eu vou colocar as coisas que eu uso mais pra cozinhar. Essa gaveta aqui sempre agarra. Deixa eu dar uma ajeitada nela. Pronto. Já tem um pimentão amarelo e um vermelho ali dentro. Então ela comprou um pimentão verde. Eu gosto mais desse pra usar no molho. Vou colocar as cenouras. Outra cenoura. O brócolis. Outro brócolis. E os tomates. 1, 2. O tomate tá madurinho. Pronto. Deixa eu fechar aqui a geladeira. E agora vamos pôr as coisas na gaveta aqui do freezer. Já tem algumas coisas aqui dentro. Eu vou deixar só arrumadinho. E vamos colocar o que ela comprou. Então vamos colocar a pizza de mussarela. A caixinha de nuggets, né? Que são os mini chickens. O sundae. O bacon. E a caixinha de picolés. Prontinho. Tudo guardado. Mamãe, agora você já terminou de arrumar tudo? Já pode me dar o meu picolé? Já guardei tudinho, filha. Muito obrigada por você ter ido fazer as compras pra mamãe, tá? De nada, mas agora eu quero meu picolé. Tá muito calor, tô doida pra tomar um sorvete. Claro, filha. Tá aqui, ó, seu picolé. Olha só, a mamãe pegou esse aqui, de 3 sabores. Ai, é o que eu mais gosto. Então toma aqui. Mamãe, eu posso tomar esse sorvete lá na sala vendo televisão? Poder pode, filha. Você só não pode deixar ele derreter e pingar no sofá ou no tapete. Pode deixar. Com a vontade que eu tô de tomar esse sorvete, eu é que não vou desperdiçar nadinha deixando escorrer e pingar no tapete, né, mamãe? Ai, que bom, filha. Então pode ir. Então tá, deixa eu falar aqui com os amiguinhos e já tô indo. Tá, e muito obrigada por ter feito as compras pra mamãe, hein? De nada. Amiguinhos, vocês também ajudam a mamãe de vocês? Aqui em casa, o mercadinho fica logo ali na esquina. A gente vai pela calçada e é pertinho. Por isso que a mamãe deixa eu ir. Como ela tava ocupada, então eu quis ajudar. E vocês também ajudam a mamãe de vocês? Muito bom ajudar, hein, amiguinhos? Então, se vocês gostaram desse vídeo, deixa bastante like aqui embaixo, se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito e compartilha esse vídeo com seus amiguinhos. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Ah, e só pra saber se você assistiu o vídeo até o final, deixa aqui nos comentários qual é o seu sabor de sorvete preferido. O meu é qualquer um, eu gosto de todos os sabores, mas comenta aí o seu, tá? Tchau, amiguinhos!